Olá, muito boa tarde para você, pontualmente 13 horas na Bahia, começando mais um programa Piemonte News. Agora vai ao ar de segunda a sexta, 1 da tarde, aqui na tela da nossa TV Piemonte, Rede NBR. Obrigado pela sua companhia, nós estamos no ar ao vivo, daqui a pouquinho o Renival França comentando hoje esgotamento sanitário, como é que está o esgotamento sanitário, esse serviço anda bem na sua rua, no seu bairro? Vamos saber aí, houve uma diminuição em todo o Brasil, que é vergonhoso aí para as prestadoras que fazem esse serviço de água e esgoto no seu município, na sua cidade. Daqui a pouquinho vamos estar debatendo aqui, é o assunto do dia hoje, esgotamento sanitário. E você está convidado a participar, né, na interatividade com a nossa produção aí no Facebook, TV Piemonte BA, esse é o nosso Facebook oficial. Ainda hoje, como é que está a dengue no seu município? Em Itaberaba está acontecendo aí um serviço, né, de incentivo para que você possa cuidar ainda mais da dengue na sua cidade, tá certo? É uma mobilização que vem acontecendo aqui no município de Itaberaba, então para que você possa ter esse cuidado em relação aí ao seu vizinho e à sua casa também. Faça a sua parte e daqui a pouquinho tem uma matéria com o repórter do Povo, Deilson Almeida. Amanhã, né, sexta-feira, feriadão, tem a programação aqui da TV Piemonte, tem o Fique Ligado, o programa de humor, você teve aqui o Jamerson, né, falando um pouquinho do programa e da novidade do programa dele, que vem ao ar aí, que vai vir ao ar nos próximos dias, e amanhã tem um super humor, ele que faz sempre as suas palhaçadas, faz você rir aí de montão. Amanhã ele está de volta aí às 6 da tarde com o nosso Fique Ligado. E vou comentar um pouquinho também do bloco Liga da Justiça, uma parceria da TV Piemonte, a Exóticos, meu amigo Júnior, Thaís, aquele beijão especial, pessoal lá na InfoCenter, acompanhando aí também a nossa programação. Daqui a pouquinho eu vou falar um pouquinho do Liga da Justiça. Amanhã, 4 horas da tarde, eu convido você, telespectador da Piemonte, a estar comigo e o bloco Liga da Justiça, bloco infantil, já que amanhã é feriadão, Dia das Crianças. Amanhã também é dia de Nossa Senhora Aparecida, padroeira do Brasil, e de Nossa Senhora do Rosário, padroeira aqui da nossa cidade. Amanhã tem a programação normal aqui na tela da TV Piemonte e a gente vai estar ao vivo, né, comandando a festa no bloco Liga da Justiça. Eu vou para um rápido intervalo e já volto batendo um papo com o Renival França, nosso comentarista aqui do Piemonte News. E vá se acostumando aí, Piemonte News agora de segunda a sexta-feira, 6 da tarde, e vai voltar aí o Tribuna com força total e muita, mas muita novidade para você. Agora 1 da tarde, 2 minutos, é isso, diretor? 5 minutos, a gente volta já já. No litoral sul do Rio de Janeiro, a 19 quilômetros da costa, encontramos uma ilha paradisíaca, que por muito tempo carregou o estigma de ilha maldita. Descoberta pelos portugueses em 1502, a Ilha Grande foi sucessivamente reduto de piratas no período colonial, entreposto de escravos durante o Império e um dos presídios políticos mais temidos durante a República. Por lá passaram presos políticos como Graciliano Ramos e Fernando Gabeira. Apesar da depredação causada pelo homem ao longo de todos esses anos, a ilha possui um patrimônio ambiental riquíssimo, com florestas, manguezais e restingas. Para proteger esse patrimônio, foram criados o Parque Estadual da Ilha Grande e a Reserva Biológica da Praia do Sul. Porém, desde que o presídio foi demolido em 1994, o turismo na ilha se intensificou desordenadamente. Embora benéfico para a população que vive disso, é importante respeitar as regras e medidas de proteção para conservar uma das mais encantadoras e misteriosas ilhas de Angra dos Reis.
Piemonte, muito boa tarde para você, ao vivaço com você, obrigado pela companhia, tvpiemonte.com.br, você acessando em qualquer lugar do nosso Brasil e do nosso mundo, né? Muita gente acompanhando, muitos amigos de Itaberaba que moram aqui na cidade, que são da cidade, mas que moram em outros países hoje e que assistem também a TV Piemonte, é a interatividade através da internet, meu amigo, muito bom mesmo ter você acompanhando aqui a tela da TV Piemonte. E vá continuando aí, acompanhando a nossa programação, você de longe, mas bem de pertinho aqui com a nossa programação. O nosso Facebook, TV Piemonte BA, está interagindo aí com a nossa produção, está ali a nossa equipe já de jornalismo, trazendo para você a nossa interatividade. TV Piemonte BA, daqui a pouquinho tem as fotos de tudo aquilo que está acontecendo aqui no nosso News hoje para você. Tem o nosso Twitter, siga-nos no Twitter, arroba TV Piemonte, nosso Twitter oficial, se o diretor quiser colocar na tela daqui a pouquinho, arroba TV Piemonte, esse é o nosso Twitter oficial. E já aqui comigo, o Renival Pinto vai estar debatendo aí os assuntos da atualidade. Ontem debatemos um assunto importante, hoje mais outro assunto, que é o esgotamento sanitário. A gente vê que tem diminuído esse serviço, né, de esgotamento sanitário aqui na região, né, Pinto? Boa tarde, tudo bem? Boa tarde, Sérgio. Boa tarde à nossa equipe aqui que colabora para que esse programa aconteça. E principalmente a você que nos assiste, que nos dá o prazer de estar agora na sua tela acompanhando a TV Piemonte. É isso aí. Nosso Renival França, que vai estar debatendo aqui sempre os assuntos. E como é que está esse acesso ao serviço de esgotamento sanitário no país inteiro, Renival? Veja bem, Sérgio, nos surpreende porque não existe políticas públicas no Brasil para um assunto de tamanha relevância que é cuidar dos dejetos do esgotamento sanitário em todo o país. Para se ter uma ideia, a última pesquisa que o IBGE fez, 55,1% dos domicílios no Brasil não tem nenhum tipo de esgotamento sanitário. O que quer dizer que quase metade dos domicílios, dos lares da população brasileira, não tem nenhum tipo de esgotamento sanitário. Isso é o que não existe, porque dentro da pesquisa se coloca aqueles que têm rede de esgoto, mas também ele não tem tratamento após todo o encaminhamento. Para se ter uma ideia, é importante que você que está do outro lado aí, que está aí na sua residência, na sua casa, porque todos nós contribuímos um pouco, né, para essa situação, você começa a analisar o seguinte: quando você entra no seu banheiro, né, para você escovar os dentes, para você tomar um banho, para você fazer as suas necessidades, você sabe que tudo aquilo ali, hoje, com tantos produtos químicos que se tem produzido, creme, sabonete, vai para a rede de esgoto. Quando você vai na pia da sua casa, que você vai limpar a sua cozinha, você vê quanto tipo de produto, óleo, dendê e tantas outras coisas que vai para a rede de esgoto. Aí você parte agora para os restaurantes, você parte para as fábricas, químicas, que não está nessa relação, que aqui só se fala dos domicílios, entendeu? Que vai para a rede de esgoto. Então é uma questão muito séria e nós observamos que não existe assim, com afinco, políticas públicas para o tratamento do esgoto sanitário. Você analisando por Itaberaba, já dá para você entender, né? Qual é o tipo de tratamento do esgoto sanitário de Itaberaba, quanto por cento do esgoto sanitário de Itaberaba é que desce a rede de esgoto e ela é tratada antes de chegar ao Rio Piranha. Aí você imagine quanto isso ao Rio Paraguaçu ou em todo o Brasil. Então é um assunto que a gente trazemos aqui para debater, é um assunto muito sério e que na verdade ele traz assim, uma causa muito preocupante. Por quê? Porque, por exemplo, é uma questão de saúde pública, né? Porque você sabe que traz muitas doenças, muitas enfermidades, essa questão do esgoto sanitário. E é um serviço essencial. E é uma questão também de meio ambiente, né? Porque é totalmente degradável ao meio ambiente. Você imagine a água do Paraguaçu que nós tomamos, quanto tipo de esgoto dessas cidades todas que ela tem confronto com o Rio Paraguaçu, que é jogado ao Rio Paraguaçu sem nenhum tratamento. Então é um assunto muito sério e é um assunto que as pessoas mesmo estavam debatendo no Facebook, que nós trouxemos aqui hoje para colocar em discussão e que infelizmente não existe políticas públicas do Brasil voltadas assim, com compromisso para a questão de rede de esgoto. Para você ter uma ideia, de 2009 a 2011 foram construídas mais domicílios do que o tratamento de esgoto. Então, quer dizer, está se aumentando o número de domicílios sem tratamento de esgoto. E diminuindo o tratamento, essa rede de esgoto vem diminuindo ao longo desse período aí, de 2009 até o ano passado. Então é um assunto que precisa ser muito debatido e eu entendo que a população em geral, em todo o país, é que tem que começar a cobrar essa situação. Por quê? Porque quem é afetado é a principal população e principalmente a população daqueles bairros mais carentes, daqueles bairros mais populosos, onde tem casa mais próxima, onde muitas das vezes a rede de esgoto corre a rua a céu aberto,
ou de alguma maneira ela está sempre estourando porque é feito algum tipo de esgoto, sendo uma engenharia, sendo uma estrutura. Então é uma questão que a gente está colocando no debate. A gente queria também que as pessoas opinassem, né, no Facebook o que é que tem dessa situação, porque eu entendo que é um assunto muito relevante. De saúde pública, né? De saúde pública. Você comentava aí, né, de esgotos, né, que jorram a céu aberto aí por algumas cidades. A gente vê que algumas cidades não têm esse serviço de esgotamento sanitário, que já faz parte aí, né, da Embasa. Pelo menos aqui na Bahia, a Embasa é a empresa baiana de saneamento, né, de água e esgoto, né? E esse serviço vem diminuindo ao longo do tempo, ao invés de aumentar e melhorar, não é? A gente pode observar também em Iaçu, né, o esgotamento sanitário jogado no rio Paraguaçu, que corre ali pela cidade, né? É, e para você entender a questão da Embasa, antes da Embasa começar a trabalhar a questão do esgotamento sanitário, já se foi criada uma lei onde a população, onde já tem esse tratamento, muitos ainda não têm direito, paga 80% a mais na conta de água para poder ter esse serviço, que muitas vezes não acontece. Em muitas cidades, entendeu? A população, além da conta de água, ela tem 80% de rede de esgoto, e essa rede de esgoto, ela ainda não é 100% completa. Por exemplo, em Itaberaba já se cobre alguns bairros, mas Itaberaba ainda não tem a conclusão desse projeto. Esse projeto ainda é um projeto para daqui a alguns anos, entendeu? Ainda é um embrião de um projeto. Eu acompanhei isso nas políticas públicas, nos debates aqui, entendeu? É um investimento que o governo apresenta. Agora, infelizmente, a gente tem que falar a verdade aqui, Mascara. Existe muita mais propaganda do que ação. Aí quando você parte para a realidade, quando você vai para a pesquisa, aí você vê que existe sim muita propaganda em cima disso aí, mas que na verdade as ações ainda é muito pequena no Brasil, porque na hora que você vê um tipo de pesquisa como essa aqui, de um instituto sério como o IBGE, você vê, né, que se constrói mais residência do que esgoto sanitário. Exemplo, Itaberaba se construiu só um condomínio ali, 500 casas populares. E quanto foi feito de esgotamento sanitário em Itaberaba? Qual foi o melhoramento que fez? Itaberaba é uma cidade que deve crescer aí a mais de uma casa por dia. Itaberaba, a gente sabe que está crescendo muito. Você chega nos bairros, todo dia você vê construção, mais construção. E o tratamento do esgoto sanitário, como é que avança? Nós não estamos só falando de Itaberaba, nós estamos falando de Bahia, nós estamos falando de Brasil, porque infelizmente é uma questão que afeta. O esgoto sanitário que sai de Itaberaba, que pega o Rio Piranha, que cai no Rio Paraguaçu, ele vai afetar até a população de Salvador. Isso é uma corrente, né? É um caminhamento que um vai ligando ao outro e termina afetando todo mundo. Então é um assunto muito importante e a população precisa estar, né, cobrando, os professores levando para a escola. É um assunto que era para estar debatendo na escola, porque é um assunto muito complexo e é um assunto que de saúde pública, porque além da questão do esgoto sanitário, quando você tem uma população doente, você sabe que o Estado tem um alto custo com isso aí, né? É isso aí. 1 da tarde, 12 minutos aqui no Piemonte News, estamos debatendo aqui, né, o acesso ao serviço de esgoto sanitário na sua cidade, e uma pesquisa realizada pelo IBGE, que foi divulgada, né, dados aí de 2009 a 2011, uma pesquisa do IBGE, mostra que esse serviço diminuiu, né, os domicílios têm aumentado e o serviço tem diminuído. Então são 54,9% dos domicílios ainda sem acesso à rede de esgoto. É preocupante, né, esse número é alarmante. Não, né? Corrigindo, 54,9% tem acesso. Ah, tem acesso. 45,1% não tem nenhum tipo de acesso a nenhum tipo de esgoto. Por exemplo, na zona rural, você tem aquele processo de fazer aquele, né, a chamada privada, né? Que você faz aquele poço e aí você vai pelo poço. Mas muitas casas da zona rural não existe isso. Muitas casas, em muitos locais da zona rural, como no norte, não existe nem banheiro. As pessoas fazem as suas necessidades no mato, as pessoas lavam roupa, lavam prato e jogam no céu aberto, no seu quintal, de alguma coisa, achando isso uma coisa normal. Mas aquilo no dia a dia você sabe que vai cada vez mais degradando o meio ambiente, degradando a localidade. O Pinto, a gente tem até um dado aqui dessa pesquisa do IBGE, né, de alguns estados que vem diminuindo, né, ao longo desse período aí de 2 anos, quando foi realizada a pesquisa do IBGE, como é o caso de Rondônia. Em 2009 tinha 4,5% e agora caiu em 2011 para 2,9%. Depois você vai comentar aí, o Acre também tinha 21,8%, caindo para 21%. Pouquinho aí, né? Mas vem caindo, isso é preocupante. O Piauí tinha 4,1%, caiu para 4%. Ceará tinha 30,6%, caiu para 29%. Sergipe, 43,4%, caiu para 36,1%. Minas Gerais, 78,2% de serviço, caiu para 76,8%. Rio de Janeiro, capital carioca, tinha 72,7%, caiu para 70%. O Paraná, 56,3%, caiu para 53,8%. E Santa Catarina, que a gente tem aqui esse dado aqui, de 24,8%, caindo para 22,9%. E o país inteiro, não é, subiu
né, de 52,5 para 54,9. Mas a gente tem aí o dado, né, das residências que ainda não tem o serviço, que é de 47,1. 45,1. 45,1, mas vem diminuindo. Esta é a grande preocupação, porque você observa alguns estados, ele está avançando. Né? Ele tem avançado. Bahia tem avançado? Não, a Bahia é ainda muito, muito limitada lá na Bahia. Mas se você observar, os estados do norte é os que mais sofrem com a falta de políticas públicas na questão de esgotamento sanitário. E se você for observar, nós sabemos como o Rio São Francisco e outros rios, ele faz parte do norte e do norte-nordeste. Por exemplo, o Rio Amazonas fica no norte, né? Fica na região amazônica. Então o que é que ocorre? Aonde nós temos a maior margem de rios, é onde nós observamos que tem a menor condição de esgotamento sanitário. Para se você ter uma ideia, hoje se busca tentar recuperar o Rio Tietê em São Paulo. Por quê? Porque não houve o trabalho anterior e hoje se gasta bilhões com o Rio Tietê, onde era um rio de grande importância na região sudoeste do Brasil e que se perdeu esse rio. E você sabe que hoje se gasta muito dinheiro com aquele processo do avião colocar água nas nuvens para manter a lagoa que abastece São Paulo, senão São Paulo falta água. Então, por que se perdeu o Rio Tietê? Então, isso é o que vem ocorrendo, é a falta de políticas públicas na questão de esgotamento sanitário, porque ela afeta outra região. Você imagina daqui a mais 20 anos, se não houver uma política, o que vai acontecer com o Rio Paraguaçu, porque o Rio Piranha, nós já sabemos que o Rio Piranha, ele já está numa situação totalmente degradante na questão do esgotamento sanitário. Então, você imagine o Rio Paraguaçu com a seca que nós estamos vivendo, onde muitos locais o Rio Paraguaçu já está cortado, né? Nós estamos aí numa longa estiagem e o Rio Paraguaçu, ele é um rio totalmente afetado pelo esgotamento sanitário. E a gente gostaria de chamar a atenção também, porque no Brasil se tem uma questão muito importante, tem um monte de ONG, mas o que você vê hoje mais no Brasil, muitas ONG na região do meio ambiente, porque há muito dinheiro na questão do meio ambiente. Mas o que você vê muito hoje, o envolvimento é dessas ONGs, é escândalo, não é essas ONGs trabalhando para melhorar a situação. Isso é preocupante porque a população, onde a associação, as coisas, é uma coisa muito próxima da população e a população precisa estar de olho porque isso é um benefício para a população, isso é um benefício para o futuro da geração e dos nossos filhos. E é preocupante, muito preocupante, o Brasil em 2020, 2030, como vai estar nessa questão do esgotamento sanitário, com o aumento da população e com a vinda da população da zona rural para a zona urbana, que você sabe que tem crescido o êxodo na zona rural e que tem aumentado a população na zona urbana em todo o Brasil. Tá certo, então. Olha, só mudando um pouquinho de assunto, daqui a pouquinho eu quero debater um pouquinho política em Salvador. Está pegando fogo a política em Salvador. Nós iremos para o segundo turno na capital baiana, para os nossos telespectadores também da capital, que acompanham também o nosso Piemonte News, agora de segunda a sexta, 1 da tarde, hein? Amanhã tem Piemonte News, né, diretor? Amanhã tem Piemonte News ao vivasso para você, 1 da tarde. Olha, só lembrando aí para você que está em casa, amanhã é feriadão, dia das crianças. Amanhã nós vamos ter o bloco Liga da Justiça, né? Você não pode perder amanhã o bloco Liga da Justiça, com toda a turma, toda a criançada de Itaberaba. Amanhã, a partir das 4 horas da tarde, eu vou estar com você. E vou com um rápido intervalo, volto já com você. A cidade de Fortaleza, assim como outros lugares e praias do Ceará, já foi cenário de novelas e filmes. Mas as belezas da região vão muito além do que foi mostrado nas telas. Por trás de uma fachada cosmopolita que lembra o Rio de Janeiro, Fortaleza revela os segredos. Na praia do Mucuripe, em plena área urbana, jangadeiros cumprem diariamente o mesmo ritual que vem fazendo há anos e anos. Num passeio pela cidade, encontramos vários lugares interessantes, como o curioso e variado Mercado Central, o Teatro José de Alencar, com sua arquitetura híbrida, ou a tradicional Praça do Ferreira, ponto de encontro dos fortalezenses. O artesanato de renda é uma marca registrada do Ceará. Para dominar essa arte tão complicada, as rendeiras começam cedo, com cerca de 7 anos de idade. Saindo da cidade, encontramos algumas das praias mais bonitas do Brasil, com dunas, falésias e águas muito verdes.
Graças a essa combinação de encantos, Fortaleza hoje atrai visitantes do mundo inteiro. Os estrangeiros vêm e ficam.